Já pensou em estudar de graça no Senac? Então acompanhe nosso vídeo que hoje eu vou ensinar passo a passo o que você deve fazer para estudar de graça no Senac. Vamos lá? Bom, pessoal, como eu havia comentado, eu vou ensiná-los a estudar de graça no Senac. E é muito fácil. Primeira coisa, você tem que acessar o site do Senac. Basta digitar sp.senac.br, você já vai cair no site do Senac. Agora é só encontrar o site do Senac da sua cidade. Então, se você vier aqui, ó, unidades, você vai encontrar todas as unidades do Senac, tá? E aí é só você procurar a sua cidade ou o próximo da onde você mora. Então, no meu caso aqui, eu vou escolher Presidente Prudente, ó. Pronto. Cliquei, ele já vai me direcionar para o site do Senac de Presidente Prudente. E aí fica tudo muito mais fácil. Por quê? Porque já logo de cara, pessoal, vocês já vão ver aqui, ó, os cursos com bolsa de estudo. Olha lá, tá aqui, ó, cursos com bolsa de estudo. Um monte, gente. O Senac está com várias oportunidades para você estudar de graça. Então, só você bater o olho aqui, ó, e falar, puxa vida, eu quero aprender a consertar computador. Ó, tem um curso livre de manutenção de computadores. Então, você vai lá, um curso específico só para isso. Ah, o que mais tem? Olha lá, curso técnico em programação de jogos digitais. Eu quero aprender a criar jogos de graça, curso técnico, ó, fantástico, com professores especializados. Então é só clicar aqui, cliquei, ele vai me jogar no site referente ao curso. Tá aqui, ó. E aí você vai ter todos os dados do curso, né? Quantidade de horas, ó, 1000 horas esse curso técnico, né? O que você vai aprender no curso, como você vai aprender, que material você precisa, né? Todos os dados do curso você vai encontrar aqui, facinho. E quando você vai movimentando pela página, olha só que legal. Ele tem aqui as turmas em andamento, as próximas turmas. E olha só que show de bola. Tem o botãozinho, ó, inscrever para a bolsa de estudo. Então você pode concorrer a uma bolsa de estudo. É muito fácil. Cliquei, ele vai falar o quê? Opa, pera aí. Você quer fazer uma bolsa de estudo? Então presta atenção, ó. Neste curso, todos os encontros são presenciais. Então, você vai se inscrever em um curso que é presencial. Você tem certeza? Sim, porque tem alguns cursos do Senac que são EAD. Então, ok, tenho certeza que eu quero participar do meu curso presencial. E aí ele vai logar na plataforma do Senac, pessoal. Então você tem que ter uma conta. E é facinho, tá? Só você entrar no site da unidade e criar uma conta. É muito rápido. Ele vai te direcionar aqui. Até na hora de você clicar, se você não tiver uma conta, ele já vai falar assim, ó, opa, você não tem conta. Vamos criar uma continha? Acabou. Criou uma conta aqui no Senac. O que que vai acontecer? Ele já vai passar pelo processo de validação para inscrição. E é muito fácil, pessoal. Se inscreveu, você já está concorrendo à bolsa. E detalhe, não é sorteio. Se tiver 30 vagas, se você se inscreveu e você for a pessoa que se inscreveu de número 20, sua vaga já está garantida, você está dentro do curso. Então, quer dizer, o primeiro que clicar, leva. É muito legal. Então, aqui, ó, basicamente, você vai ter que pegar, informar os seus dados pessoais, validar sua renda e concluir a inscrição. É muito fácil, pessoal. Gostaram da dica? Então, recomendo para vocês o curso, eu vou até voltar aqui, o curso técnico em jogos digitais, pessoal. Esse curso é fantástico do Senac, tá? Inclusive, eu auxiliei no desenvolvimento desse curso. Então, eu garanto que esse curso é muito bom, tá ok? Pessoal, gostaram da dica? Nos acompanhem. Nos próximos encontros, vocês vão aprender muito mais coisas. Um grande abraço e até a próxima.